Encanta a todos nós, massapeenses, e aos visitantes que por aqui passam. Vamos primar pelo patrimônio que só enaltece o nosso povo. Do show do patrimônio aí que acontece o povo. Igreja São Francisco, Prefeitura, Igreja Matriz, a nossa grutinha. É do Candário, Coluna da Hora. Correios. Praça de São Francisco. Que possamos preservar o patrimônio público. É um...